sorria. Tinha a tristeza dessa cara. Será que o tempo não para? O bom da vida é ser feliz. Vivida de mim com seu coração. Abaixo o campo e fundão. Pra alegria eu peço vir. Novo oferecimento da Claro, a operadora que respeita a sua escolha. No ar, as vídeo cacetada. O roteiro do Adriano Rico, Armando Madureira e Riba Karlovic.